Isso é um transmissor sináptico, um dispositivo de controle mental calibrado especificamente para a interface com a colmeia. A gente está na bota do barão chamado Desdobrador de Mentes. Eu rastreei o sinal original para uma caverna aqui perto. Vamos dar uma olhada. Outro amplificador. Preciso de um minuto para triangular a origem do sinal. Peguei as coordenadas. O sinal vem daquela nave tumba acidentada. Aqui tem uma proteção. Vou precisar de um minuto para desativar. Esse é o último amplificador. O sinal que a gente está seguindo agora é da origem.
o desdobrador de mentes. A ficha desse cara diz que ele é obcecado em criar seu próprio mundo trono, uma bolha dimensional no plano ascendente da colmeia. Quando a colmeia mata seres poderosos, seus mundos tronos aumentam de tamanho. Mas isso só devia funcionar para a colmeia. Conseguir um mundo trono desse tamanho? Oh, Kate.
gente tem que ir. Esse lugar tá ficando instável. Espero que o Cade possa descansar melhor agora, que o mundo trono construído com a morte dele foi destruído.